Entrevista. Vou conversar com a doutora Leandra Barros, ela é dentista, falar sobre botox e bruxismo. Doutora Leandra, bom dia, é um prazer recebê-la na Rádio CBN de Salvador. Tudo bem, doutora? Bom dia, tudo bem? Tudo bem. Doutora, eu queria que você explicasse pra gente o que é bruxismo e quais são as principais causas do bruxismo. Hoje a população, nesse período, principalmente um período de estresse, a maioria das pessoas hoje tem o bruxismo e às vezes nem sabem, né? Só descobrem com a consequência disso daí, que hoje a gente diz que é o apertamento dos dentes. Então, quando a gente recebe um paciente que já percebe alguns incômodos, como fratura ou até mesmo as dores ali na articulação da mordida, a gente já pode detectar a presença do bruxismo. Agora, doutora, o bruxismo, ele se manifesta em qualquer hora do dia ou mais no período em que a pessoa está dormindo? Alguns momentos do dia a gente já percebe, conforme a atividade da pessoa. Às vezes, sem perceber, ela está distraída ali ou no computador ou assistindo uma TV, ela faz o movimento de apertamento. E um dos momentos principais é à noite, que às vezes ela faz o movimento de travar ali, os dentes e fazer o apertamento sem perceber. Doutora, nesse período, que nós, quer dizer, a gente tem a depressão, como um mal do século, e depois da pandemia, eu inclusive conversando com alguns médicos aqui no programa, muitos médicos têm relatado que os pacientes têm sofrido muito com questões psicológicas, inclusive com crises de ansiedade, com depressão. Isso tem se potencializado e mostrado que esse número de pessoas também estão desenvolvendo o bruxismo por conta disso? Sim, nós podemos perceber que logo após o período da pandemia, isso aí agravou demais, nas crises de ansiedade. O bruxismo, ele está sempre presente, então é uma situação que merece muita atenção e hoje, um dos problemas que nós mais tratamos hoje é a nível de consultório. Quais são os principais sintomas do bruxismo, doutora? Olha, a pessoa começa a perceber, às vezes, fraturas, nos dentes. Tem casos que o bruxismo ele é tão potente que, às vezes, existe até a fratura radicular. Quando as fraturas estão a níveis de esmalte, alguma coisa, a própria pessoa já percebe. E também pode levar a dores, Às vezes, dor ao mastigar, dor ali na região da articulação e vários sintomas que quando nós vamos detectar o bruxismo que está provocando. O diagnóstico, ele é clínico ou o paciente precisa fazer algum tipo de exame? Nós fazemos alguns exames, tá? O clínico é o principal de todos. Tá? Mas a gente hoje, nós usamos as radiografias, tomografia e o auxílio de ressonância também, na articulação. A partir do momento em que há o diagnóstico, doutora, como se dá o tratamento? Nós temos várias linhas de tratamento e nós vamos acompanhando o grau desse bruxismo e desse apertamento dos dentes, Nós podemos... a primeira coisa que nós fazemos é a indicação da placa mil relaxante que esse paciente vai estar usando e nós temos o auxílio hoje de outros tratamentos como a fisioterapia e também o uso do botox para fazer o relaxamento dos músculos que participam dessa mordida. No caso, doutora, também há uma indicação do dentista para que o paciente ele procure acompanhamento com outros profissionais, a exemplo de psicólogo, para minimizar o bruxismo, não? No tratamento de ansiedade, outros tipos de tratamento, aquilo tudo já é um pacote, Tem pacientes que a gente precisa
precisa trabalhar com outras áreas, né? A fisioterapia, então a gente precisa das sessões específicas de fisioterapia para esses casos. E geralmente o paciente, quando ele vem com um grau muito alto do bruxismo, geralmente ele já está sendo acompanhado pelas outras áreas, né? Então é importante, conforme o grau que nós detectamos, o grau de ansiedade e tudo aquilo que envolve, né, esse tratamento do paciente, às vezes a gente tem que ter o auxílio, sim, da equipe multifuncional, né? E a indicação de medicamentos? Sim, às vezes nós precisamos usar os medicamentos. A gente precisa usar os medicamentos e ir acompanhando a evolução do caso, né? Perfeito. Estou conversando com a doutora Leandra Barros, ela é dentista, falando sobre bruxismo. Doutora, você falou a respeito da utilização de botox no tratamento do bruxismo. Como é que é feito esse tratamento com botox? O botox, a função dele aí não é função estética, é a função mesmo a nível de musculatura. Nós usamos para fazer um pouco do relaxamento dos músculos que participam da mordida, tá? Porque isso aí já traz um alívio para o paciente. E nós tratamos junto com a placa, né? 1000 relaxantes. Agora, qual é o mecanismo de ação do botox? Como é que se dá esse tratamento? Qual a periodicidade que o paciente precisa fazer essa aplicação? Botox, nesse caso, a duração dele é mais ou menos de 3 a 4 meses. Nesse período, a gente vai fazendo o acompanhamento do paciente, né? Vamos fazendo as revisões, porque a função dele imediata é justamente trazer o conforto, né? E diminuir um pouco a ação muscular nessa região. Esse tratamento com botox, pessoas de qualquer idade pode fazer, doutor? Eu tenho uma faixa etária específica. Geralmente, o paciente, né? No caso, acima dos 18 anos, mais ou menos, que tem esse grau do botox, né? Que a gente, desse bruxismo, desse apertamento que a gente vai acompanhando, o paciente, a partir da fase adulta, que é a hora que a gente começa a tratar com o botox, né? Que é a toxina botulínica, no caso. E a quantidade de líquido que é injetado, depende de quê, doutora? Quais são os critérios? Hoje nós já temos o padrão, né? Para poder fazer a aplicação desse botox. Então, a gente começa com as doses mínimas e vamos acompanhando como que está sendo a evolução do caso. A nível de quantidade de líquido, isso aí não vai influenciar, porque a aplicação que a gente usa já tem a dose que é correspondente a cada músculo. Agora, quanto tempo dura uma sessão da aplicação do botox? A sessão da aplicação é uma sessão rápida, com 30 minutos a gente faz. É bem tranquilo, não tem. Hoje a gente já trabalha, né, com o anestésico tópico, então é uma sessão tranquila de se fazer. E em quanto tempo, doutora, o paciente ele já pode ver os resultados? Na primeira semana já percebe já o resultado. Com uma semana a 15 dias, ele já percebe a diferença ali na diminuição da força muscular naquela região. Agora, quais são os prós e contras do uso do botox em comparação com outros tratamentos para bruxismo? Nesse caso, a toxina botulínica, ela vai favorecer a questão do bruxismo, porque está fazendo o relaxamento muscular, tá? Então, quando você fala pós e contra, a gente hoje trabalha com a questão muito favorável no tratamento,
pelo alívio daquela função, né, mastigatória, que ela está muito acentuada. E a aplicação da toxina botulínica e juntamente o uso da placa de bruxismo, isso aí traz um alívio muito grande. Agora, após a aplicação desse Botox, o paciente ele tem algum tipo de mudança no aspecto físico do rosto? Não, mudança no aspecto físico do rosto, não. No início nem percebe-se o que foi feito. Ele vai sentir mais o alívio e o relaxamento muscular. Certo. E quando o paciente ele passa pela sessão, quais são os cuidados que ele deve ter após essa aplicação? Logo após a aplicação, nas primeiras horas, nós pedimos para não manipular aquela região, tá? Ao deitar, né, evitar pressionar os dois lados aonde foi feita a aplicação e evitar atividade física também nas primeiras horas. Perfeito. Doutora Leandra, eu quero agradecer mais uma vez a sua participação aqui com a gente no CBN Salvador, e fica o convite, viu, doutora, para você voltar mais vezes para a gente falar sobre os assuntos. Obrigada, foi um prazer estar levando essas informações e sempre disponível, qualquer dúvida, qualquer coisa, para a gente poder fazer os esclarecimentos. Muito obrigada. Conversei com a doutora Leandra Barros, ela é dentista, falando sobre bruxismo e Botox.